Luz, tudo bem? Estou aqui para mais um podcast do Zé. Pode, Zé? E nessa sequência maravilhosa de conhecer histórias incríveis e empresários e empreendedores extraordinários, hoje aqui eu tenho um rei. Ah, ficou curioso! Gente, rei de Reinaldo. Nossa, Reinaldo Zanoma. E deixa eu te contar. E é rei de rei das franquias. Estou aqui com esse convidado Mega Power especial, o Reinaldo. Obrigado, <laughs> Zé, bem? pelo convite. É um prazer estar aqui. Uma honra poder estar tá compartilhando aqui um pouquinho do sucesso, de escala, falar de família. Mas o principal, sem blá blá blá, é realmente falar o que tem que ser falado para você poder chegar no sucesso. Porque hoje é fácil as pessoas me verem. Eu pô, 3 mil franquias, 1 bilhão de faturamento, mas ninguém viu a trajetória para chegar até aqui. É isso que eu quero compartilhar aqui no podcast. Você sabe que eu sou chegado nesse negócio de, de faturamento e venda de bilhão, né? <risos> Adoro. <risos> Amo falar sobre isso. Zanão. mas eu, eu, essa pergunta é a melhor de todas, né? Quem é você, Reinaldo Zanão? Cara, eu sou menino do interior de São José do Rio Preto, que era desacreditado por todos. Eu era um improvável. Eu era tímido quando era criança. Meu pai também se chamava Reinaldo. Então, eu era o Reinaldinho, conhecido como Reinaldinho. A preocupação do meu pai era: o que, que meu filho vai fazer? Porque eu não gostava de estudar. Uau, eu cara. era um aluno mediano, eu não poderia reprovar que meu pai não aceitava aqueles italianão duro assim. Uhum. Ele tinha que passar de ano, mas eu estudava por obrigação, então eu era um aluno mediano. Só que o problema aqui em casa, Zé, eu tinha duas irmãs, a mais velha se formou na Getúlio Vargas, só tirava 10, 9, 10. CDF. CDF. E a caçula em terceiro na FUVEST. CDF e meia. <laughs> CDF e meia. E aquele, aquela pressão né, que eu tinha que estudar, porque minha mãe falava: se eu não estudasse, se não fizesse uma boa faculdade, eu não seria ninguém na vida. E eu falei assim: eu pensava, né? Eu não vou ser ninguém na vida, então, porque eu não gosto de estudar. Não vou fazer uma boa faculdade, porque minha irmã, que era CDF, ficou dois anos fazendo cursinho para passar na GV. Aí eu tenho uma coisa que é senso de realidade. Se ela ficou dois anos e era CDF, eu vou fazer dez anos de cursinho para poder passar numa GV. Brincadeiras à parte, mas eu cresci assim, desacreditado por todos, muito tímido. Eu era obeso quando era criança. Uau! E até tinha o um apelido no colégio de gordo baleia. Gordo baleia. Eu gordo Era o gordo baleia da sala. <laughs> e aquilo me bloqueava ainda mais. Então, eu cresci bloqueado. Só que eu tive uma virada de chave na minha vida que eu, eu sempre gostei é, de riqueza. Eu via os aviões lá em São José do Rio Preto, em é região dos fazendeiros, tinha muito monomotor. O pessoal decolava para ir para as fazendas. E eu, e eu via esses aviões passando. E eu falava, pai... Compro o avião, ele fala: Você tá achando o quê, moleque? Que <laughs> dinheiro avião. nasce em árvore? Oh. E aí começava a bloquear. Eu falava que dinheiro não nasce em árvore, que não era fácil ganhar dinheiro, mas eu sempre tive vontade. Meu pai falava assim: O Reinaldinho é, é visionário, porque eu queria. Eu tinha esse desejo ardente, eu não sabia como, mas eu tinha esse desejo de querer ser grande. Eu sempre pensei grande, né? E eu comecei a procurar oportunidades. Eu fui fazer faculdade de administração lá em Rio Preto mesmo. E tem um ditado que diz: que quem procurar acha, Zé. E procurando na internet, trabalho a partir de casa. Eu queria ganhar dinheiro, faturar. Não gostava de depender do meu pai para tudo. Com quantos anos isso? Isso com 22 anos de idade. 22. No meio da faculdade, fui virar vendedor de produto para emagrecer de porta em porta. Ah, que legal. Conheci um negócio <laughs> onde eu coloquei um botão desse tamanho no peito. Perca peso agora, pergunte-me como. Sabe o que aconteceu? Peca, peso, peso agora, agora pergunte-me pergunte como. como. Olha isso. isso aí era ridículo, Bottom. O que aconteceu? Que os meus amigos se afastaram de mim, que eu achava que eram meus amigos, <laughs> que tinham vergonha de eu andar com o Bottom. Perdi a namorada. Olhei. Minha mãe ficou louca. Eu não criei filho para ser vendedor. queria filho para ser empresário, doutor, médico, né? E só que foi a minha maior lição de vida. Meu pai, de sangue, ele sempre me apoiou. Ele falava, filho, porque ele viu uma coisa que mudou em mim. Ele viu brilho nos olhos. E ele falou, ele me apoiou por pra quê? Pra vender? Pra vender. Vendas. Ele falou: o produto é bom? Eu falei, pai, é bom. As pessoas usaram e emagreceram, mas vamos testar com a mãe? Minha mãe estava obesa, precisava perder 40 quilos. Uau! E aí ela foi minha cobaia. Ela <laughs> perdeu em quatro meses 33 quilos e as amigas dela. Falava assim: o que, que você está fazendo? Eu não sei explicar, não. Procura meu filho lá. É uns pó e umas ervas que meu filho está vendendo, um produto americano. brincadeiras à parte. Aí eu comecei a vender para as amigas da minha mãe, que era da, da. Eu venho de uma família média, né? Nunca faltou nada, mas meu pai nunca foi milionário. Mas ele era uma pessoa bem relacionada. Frequentava o Rotary Club, foi presidente do Automóvel Clube, um clube bom de Rio Preto. E as amigas da minha mãe tinham uma condição financeira boa. Então eu comecei a vender muito. Para essas pessoas, aos 22 anos, é eu estava ganhando 15 mil reais isso no ano de 2005, mais que gerente do Banco do Brasil que era uma referência lá na época, né? Entendi, tem essa referência. Tem ali, essa né? referência. É do banco, gerente do Banco do Brasil. E aí, cara, fiz de tudo, Zé. Panfletava em semáforo, as pessoas achavam que eu tava maluco, mas é que como eu podia formar uma equipe, eu tinha que liderar pelo exemplo. Então, eu ia panfletar para mostrar para as pessoas que eu também panfletava, ele tinha que panfletar. Já colei poste. Só que deu ruim, porque o fiscal baixou lá no evento, falou, foi você que colou. Eu falei, foi. Então, estou notificando, você tem X horas para descolar, senão nós vamos te multar. Aí eu oh. tive que motivar a equipe para descolar a poste. Ou seja, não tinha preguiça, fazia tudo que era preciso para poder prosperar. E dentro dessa empresa, eu escutei um negócio que chamava desenvolvimento pessoal. Que oh. para ter mais, você precisa primeiro ser mais. Primeiro vem o ser depois veio ter e aí eu comecei a me desenvolver escutei uma palavra que eu nunca tinha ouvido falar que era mentor o que, que é um mentor? eu não sabia <laughs> aí falaram, mentor é a pessoa que está há 10 anos de onde você gostaria de chegar e aí as coisas começaram a fluir né? e aqueles amigos que estavam dando risada já começaram a respeitar um pouco mais 15 pau por mês Doze <laughs> meses depois eu comprei uma Mercedes Benz eu sou apaixonado por Uau. carro era usadinha mas era a minha, era uma E320. Uma Pensa o um moleque chega no dia 320. Por que, que eu falo isso? Porque tudo na vida são vendas. E vender transformou a minha vida. Vender transformou o meu negócio e a nossa história. E da onde surgiu as franquias? As franquias surgiu que era um sonho antigo da minha mãe. Em 94, ela fez o Franchising Academy, o Franchise University em Atlanta, do grupo Certo. E aí ela foi para lá o daqui. daqui, o Cherto e Riso. Eles tinham uma, uma formação, uma imersão em Atlanta, passava pelo McDonald's. O Cherto da franquia? Da franquia, o é. é. E aí ela voltou animada: vamos franquear a corretora de seguros, <laughs> a Alta, Meu pai, o sócio, falaram: você tá maluca? Isso não existe, não vai dar certo. E não existia. E não existia. Fato, né? Ficou engavetado de 94 a 2008. Uau. Quando. Estava havendo um processo de fusões e aquisições do Itaú comprando no banco, e, e os grupos de corretoras de seguros começaram a se consolidar e comprar corretoras. Procuraram a corretora segura alta, ela estava alavancada no banco, estava endividada na época. E meu pai falou: Eu gostei dessa palavra fofa. Alavancada. Alavancada no banco. No banco. Endividada! Viu? Gente, eu... eu criei um novo <laughs> significado para a dívida. Eu amei. Bye. Já não. É isso aí. <laughs> Ó, se você está alavancado pelo banco, né? Alavancado. Gente, que criatividade. Gostei disso. Alavancado Eu no banco. Eu ensinava todo mundo. Você está fudido. Tá fudido. Não Você é está alavancado. Gostei. Tava fudido. <laughs> e aí, meu irmão, meu irmão começou a trabalhar com meu pai e ele falou: Ô, rei, você é o cara das vendas. Tem ideia das franquias? Vamos desengavetar isso daí? Vamos formatar a franquia? Só que a gente não tinha grana. Eram 100 mil reais na época a formatação. Fazer todo o processo. Meu pai falou o seguinte: você é de consultoria, de consultoria para formatar. Meu pai falou assim: ó, quem deve meio milhão, quero que tava devendo na época, deve <laughs> 600 mil. Eu te impresso o dinheiro, mas você vai me devolver com juros e correção. Eu falei: fechado. Só que o Bora. sócio do meu pai, na época da corretora, ele bateu na mesa: esses moleques vão quebrar a empresa, agora que vai pro buraco. Não quis entrar, a gente abriu uma empresa que as Anon Zanon. Zanon Franqueadora, eu fiquei morrendo de medo. Gente, que legal. Porque, pra gente, cara, era muito dinheiro na época. Eu tô falando do ano de 2005. Foi tá 2005, deve, não, não, em 2008. Em 2008 era, era como se fosse 300 mil reais em dinheiro de hoje. E, cara, na época, Zé, eu tava frequentando uma igreja que uma ex-namorada que ela terminou quando eu fui virar vendedor. Ela tinha vergonha de andar comigo, porque eu virei vendedorzinho, <laughs> é. né? Eu era filho de empresário, né? Filho de empresário na época estava meio quebrado, devendo, mas era filho de empresário. Em Rio Preto tem um negócio de status. Eu eu, eu prefiro viver de extrato, não de status. Mas o pessoal lá boa, vive boa, de boa. status. Eles, eles eles vendem quem eles não são, andam no carro que não é deles, é tudo financiado, a casa que não é deles, é tudo do banco lá no interior. É assim. E aí, é, nessa igreja, é, independente de religião, eu acho legal contar essa passagem. Eu sou uma pessoa muito conectada com Deus, tenho uma fé é, realmente tremenda. E o pastor falou: eu vejo a Segural está com 400 franquias. Uh. Só que você acha que eu acreditei? Não acreditei, porque o brasileiro, ele quer ver para crer. Mas se você quiser ter sucesso, primeiro você crê, depois, depois você tem. Fui numa outra igreja que eu nunca tinha ido. Senhor, se o senhor está falando comigo, fala comigo novamente. Cheguei nessa igreja, parei o carro. Sentei lá no fundo, pastora Eva virou e falou: Menino, eu olhei pra trás, falou: não é você mesmo, ó. É tu. Você veio aqui porque você tá querendo uma resposta. Deus mandou te dizer que é ele que tá no negócio. E ele tá me mostrando, você assinando um monte de contrato. Eita. E hoje, desses 3 mil contratos de franquias que nós temos, sou eu quem assino contrato por contrato. 3 mil. Menos, 3 mil. Chega até a arrepiar de tu. lembrar, porque lá eu vi realmente, eu não sei. Qual é a sua crença, quem está assistindo aqui é a gente? Mas eu queria dizer que Deus é mais vivo do que a gente imagina. Quando você acha que está dando tudo errado, ele, ele conecta uma pessoa, ele manda uma mensagem que você fala: Meu, eu precisava escutar isso daí. E resumindo a história, Zé, a gente franqueou a corretora. Eu era muito novo, eu tinha na época 27 anos de idade, meu irmão tinha 25, e a gente não tinha credibilidade. E aí, a gente falou assim: eu preciso trazer uma imagem, que foi a virada de chave. Eu preciso de um garoto propaganda que traga credibilidade. E na época, o Paulo Henrique Amorim estava estourado. Olá, tudo bem? Do Domingo Espetacular. Só que eu falei: pai, o que, que aconteceu? Legal. Eu devolvi o dinheiro da formatação para o meu pai em um ano, só que eu falei: agora eu preciso de mais 300 mil reais. Mas como assim? Você está me devolvendo 100, pedindo mais 200, né? 300? Mas eu já paguei o 100. Eu paguei. <laughs> Eu, eu contei para ele o plano, ele já confiava, ele falou: eu vou arrumar o dinheiro. Foi a melhor coisa que a gente fez. O Paulo Henrique Amorim, quando ele veio gravar o institucional, a gente estava com 40 franquias na época. Eu falei, Paulo, já fala, são mais de 100 franquias por todo o Brasil. Porque eu sabia que ia passar de 100. Se não, eu ia ter que contratar ele de novo. Imagina, são 40 franquias. Aí eu vendo 80, no mas. Céu, não, já fala mais de 100 franquias por todo o Brasil. A gente, oh, depo é depois disso, a gente explodiu. A gente chegou mais de 100 franquias, assim, coisa de meses. Eu fiz o primeiro milhão de liquidez mesmo. Quando eu vi um milhão de reais aplicado, que era a minha meta. Eu falei, agora eu sou milionário. Só que eu vi é que bom, ter um milhão não era milionário. Não é, não é mas é problema. não, não, não é me bom. entendo na mão. É bom, é só bom. que não é tanto dinheiro assim quanto a gente imagina. Quando a gente não tem, a gente acha que é muito. Mas quando você chega você fala, não é tanto assim. Tem que trabalhar mais. E o resto é história, Zé. É hoje a Seguralta, que foi a primeira marca do grupo, são mais de 1.800 franqueados a oitava maior rede de franquias do Brasil. Esse ano a gente vai fazer um bilhão em prêmios emitidos de seguro e consórcio. Daí surgiu o Grupos Zanon em 2015. Vieram outras empresas. Tive a oportunidade de empreender no ramo de é, comida mexicana. Comida mexicana. É, aí veio a Segcred, que é uma e financeira. Aí, eu tinha, eu não estou mais na operação durante a pandemia. É, é um mercado que sofreu muito e eu tive uma divergência com meu sócio. E eu prefiro sair numa boa. Eu falei: "Não, cara, você quer tocar do seu jeito, tá tudo bem. Pode ficar com a rede para você". Aí a gente acabou destratando amigavelmente. Sim. A Segue que é uma financeira, são mais de 400 franquias. A Segue Energy, que é de energia solar, são mais de 250 unidades espalhadas pelo Brasil. Nós temos as não Expand, que quem tem o sonho de transformar o um negócio em franquia, a gente faz essa formatação também presta toda a consultoria, mas tudo começou com um desejo ardente no coração. Eu sempre pensei grande. Não gostava de estudar e eu provei para minha mãe que você não precisa ter estudo para poder ficar rico. Se fosse assim, Silvio Santos começou como Luiz Helena Trajano, do Magazine Luiza, Malemar sabe falar português, teve empresa com valuation aí que agora parece que não tá esse negócio de bolsa é esquisito, né? É. Chegou a valer 50 bi e cai, sobe, desce. Mas, enfim, o que, que eu vi? Eu comecei a estudar as pessoas de sucesso, como elas agem, padrão mental. E comecei o quê? A modelar essas pessoas. Eu nunca me imaginei palestrando. Eu era muito tímido. Só que um dia, nessa multinacional, a pessoa falou, agora quem vai falar de ética é você. E me jogou no palco. Vai. Eu tremi igual o Vara Verde. né? Então, quando você está lá em cima, o vai, o racha. E aí eu comecei a gostar desse negócio. E eu, eu olhava como que as pessoas de sucesso falavam, qual era o tom da voz, como eles se portavam no palco. Eu comecei a modelar pessoas de sucesso. Só que o grande problema na vida é que a pessoa quer ter sucesso, só que está modelando gente fracassada. aí não vai né? Se você copiar quem não tem sucesso, você vai acabar como as pessoas acabam. Então, Zé, foi muito legal essa minha, essa minha trajetória é, ao longo de, dessa jornada do sucesso que eu vi que tem muita gente que fala do segredo do sucesso né é, se eu pudesse resumir aqui eu gosto da técnica TBC Adoro. que é tira a bunda da cadeira e vai para rua vai vender vai trabalhar que as coisas começam a acontecer e dá certo na sua vida por vigiar e trabalhar. e trabalhar. E orar, <laughs> vigiar e trabalhar. E não tem... Você sabe, sabe que eu adoro o or... TVC? Eu tenho musiquinha com isso, né? É mesmo? Como que cadeira. é? Agora eu fiquei vermelho, <laughs> É meio, irmão, tira a bunda da cadeira. É isso aí. Toda oportunidade do mundo está no mesmo lugar, dentro do trabalho. Exato. É aí que está a oportunidade. Só que trabalho gera carreira, que gera missão, que gera chamado. Tem uma galera que fala, nossa, Zé, você trabalha, hein? E meu irmão, eu já parei de trabalhar tem muitos anos. Eu amo tanto o que eu faço, que quem diz que eu estou trabalhando? Trabalho bem pouco. Que é a gestão, que é o planejamento estratégico, que é ser o um CEO de um grupo de empresas. Mas a maior parte do tempo, agora, eu estou me divertindo. Aham. Isso é uma delícia. Então, quem tem missão, chamado, propósito e causa, trabalha bem menos que as pessoas imaginam, né? Mas, para quem está começando, toda oportunidade do mundo está no mesmo lugar, dentro do trabalho. E aí, TBC é a ferramenta é. das ferramentas. Zanon, desde o dia que você nasceu, até hoje, meio de bate-pronto sem pensar muito, quais foram três grandes momentos mágicos, incríveis que aconteceu na tua vida? Foi o nascimento do meu filho, o Arthur, porque eu não podia ter filhos, eu fui diagnosticado, meu espermograma era praticamente zero e as médicas falavam que a gente não podia ter filho. Minha esposa chorando, chegando perto dos 30 anos de idade. Eu sempre tive o sonho de ser pai, adoro criança. E ali eu falei para minha esposa, a gente vai fazer tudo o que for preciso para ter filhos. Fomos fazer uma fertilização, pegamos a melhor médica em São Paulo e a médica falou assim: "Fica tranquilo, porque eu vou pegar o melhor óvulo e o melhor esperma. Você tem pouco, mas eu consigo aqui pegar no laboratório, nós vamos criar super embriões. Aí criou, é, tirou 11 embriões. Aí eu falei, oh, eu quero ter um casal. Aí eu não sei se alguém já passou por isso, mas você senta numa cadeira assim. Vamos engravidar, amor? Vamos. Aí ela senta do lado, a médica pega, coloca, você fica vendo na televisão colocar. Aí eu vi colocou. Tava lá, cara, dois embriões perfeitos. E não deu certo. Wow. E essa foi uma experiência... Porque toda vez escola para o meu filho... Eu vejo um milagre de Deus na minha vida. A gente foi para Barcelona... Numa viagem da seguradora... Eu fiz a minha parte... Fiz... Tchá, falei... Tá feito... É um moleque! <laughs> Nove meses depois... Nasceu o Arthur... Jesus... Milagre... Do então assim... Foi, foi uma emoção tão grande... Quando eu vi o Arthur nascendo... Fala assim, Reinaldo, onde estão os milagres? Né? Ali era um milagre de Deus, porque eu não poderia ter. foi, foi Os médicos falavam: esquece, com fertilização vai ser difícil. Mas para Deus só existe uma coisa impossível o impossível. Não tem nada impossível para Deus. E eu impossível. sempre quis um menino, eu pedi um moleque. Sou apaixonado. Eu pedi tanto, <laughs> tanto, tanto. Que a bem, palavra hein? tem poder. Veio o segundo moleque. Veio o Davi. De parto normal, natural. Aliás, os dois o Arthur também parto normal natural parto normal natural pedi tanto moleques é aí eu queria uma menininha <laughs> veio outro moleque Deus mandou o pedro de parto normal natural então esse é um dos momentos que eu jamais vou esquecer porque toda vez que eu olho para os meninos eu vejo Deus cara porque é a minha sociedade com ele eu fiz a minha parte mas ele teve que fazer a parte dele Bom, e, to... e então para mim assim é emocionante Outra coisa que eu não esqueço, eu sempre tive muito medo. Eu sempre fui muito apegado ao meu pai. E eu sempre era a sombra dele. Eu, até o um nome eu carregava. Quando eu era pequeno, meu pai tirava a camiseta, eu tirava. Ele batia na barriga, eu batia. <laughs> e, che... e no momento, eu sempre tive muito medo de ficar sem meu pai. Porque meu pai, quando eu nasci, ele já tinha 40 e poucos anos de idade. Ele foi um pai é, tardio. E as pessoas, eu achava que meu pai ia morrer. Eu sempre tive esse medo a vida inteira. E a única certeza que a gente tem é a morte. E outro momento marcante foi quando eu perdi meu pai sem estar preparado. Ele teve um câncer no pulmão. A gente, graças a Deus, com recurso, a gente conseguiu praticamente reverter. Ele fez imunoterapia. Tem gente que fala, ah, mas por que você pensa em prosperar, dinheiro? Porque se eu não tivesse a condição é, que eu tinha, talvez eu não, eu não teria meu pai por alguns meses. Consegui ter meu pai por mais um ano do meu lado. Cada dose desse remédio era 60 mil reais essa imunoterapia. E graças a Deus eu tinha condição de poder dar esse tratamento para ele. E o pulmão dele, cara, ficou 99% bom. Só que ele tinha um pontinho que ele precisou fazer uma radioterapia, quimioterapia, e imun... ele já era de idade, quase 80 anos, a imunidade abaixou, ele teve que tomar vitamina no hospital, eu vi meu pai. E eu tinha certeza que ele não iria falecer. Porque ele estava bem. Aí eu conversando com ele, eu falei, não, pai, amanhã, amanhã eu volto e a gente conversa. Aí quando eu estava indo para o carro, até falar, o Espírito Santo me mostrou um caixão. E eu falei, não, Deus, o Senhor deve ter coisa na minha cabeça. Amanhã eu volto. E aí amanhã eu volto, no outro dia de manhã, Zé, eu na esteira, nunca vou esquecer, eu estava correndo, eu recebi a notícia que eu tinha perdido meu pai. Que era o meu mentor, o amor da minha vida, minha alma gêmea. E eu nunca esqueço desse momento, que eu não, eu, eu queria falar tantas coisas para ele, eu não pude, porque eu tinha certeza que seria só mais um dia. E aí eu tive que fazer uma carta à noite, tive que preocupar até com a roupa que eu ia colocar no meu pai. Zé. Eu não sei quem já passou por isso, mas eu tive que escolher a roupa dele, caixão, eu não sei quem já passou por isso. E aí você vê que a gente não é nada né do pó a gente veio do propósito a gente vai voltar só que o Espírito Santo me deu tanta força porque eu achei que eu falei como que eu vou sobreviver sem e eu passei a madrugada escrevendo para ele uma carta que me marcou demais porque eu falei pai o senhor não está aqui fisicamente mas eu creio que no mundo espiritual Deus vai dar permissão para chegar a essa mensagem e no dia do velório dele eu tive a oportunidade de me despedir dele porque eu não consegui fazer em vida, mas eu tenho certeza que onde quer que ele esteja, ele recebeu. E foi maravilhoso. Okay. Então foi um momento que eu nunca vou esquecer. Faz quanto tempo? Foi, foi em 2019, um pouquinho antes da, de estourar a pandemia. Que dia? Foi, acho que foi dia 15 de, de outubro de agosto, agora de cabeça assim. Agosto, outubro. Gostou 2019. Tudo. 2019. Pouquinho antes da pandemia. Pouquinho antes da pandemia. Jesus amado. E cara, foi foi um momento que me marcou. Foi um momento que me marcou. E por tudo que você compartilha comigo, tem uma fé aí poderosa. Me fala da tua tua percepção de espiritualidade, de fé. Como é isso para você? Ô Zé, é, quem está assistindo a gente, eu queria dizer que o mundo espiritual é mais real que essa cadeira. Coisas estão acontecendo no mundo espiritual com que a gente conversou ali, aqui, agora, que a gente não consegue compreender. Mas é, você falou de três coisas que me marcou. E uma das coisas é, que me marcou foi durante uma vigília. Né? Para quem não sabe o que é vigília, você vai orar, você junto um grupo de pessoas, você vai fazer oração no meio da mata. E a primeira vez que eu fui, eu senti a presença do poder do Espírito Santo. Cara, E fogo desceu do céu. Eu vi brasas a se acenderem. Se eu falar que as pessoas falam, ah, oh, o Reinaldo é maluco, mas isso tá nas escrituras, tá? Sim. E eu presenciei, eu vi, eu pegava as folhas assim. Parecia quando a gente era criança, eu até arrepia de ver, eu brincava com bundinha de vagalume. A gente pegava <laughs> vagalume, esmagava a bundinha e ficava tudo fosforescente. E, e, e a unção de Deus foi tão forte naquele lugar que eu vi acender tudo. Tudo, tudo. E eu tive uma presença tão forte de Deus no Espírito Santo que ali eu falei, cara, a gente é muito pequeno. E desde então é, eu vejo que Deus me pegou o um improvável e me ergueu para mostrar assim: cara, sou eu, não é o Reinaldo. Eu só sou uma marionete na mão de Deus, porque eu, com as minhas forças, eu não conseguiria fazer sozinho, eu não teria forças para chegar onde cheguei. Então, com humildade, quem fez, me colocou nessa posição foi Ele. E eu sempre levo essa mensagem, o pessoal fala: você não ia falar de negócio? Você tá falando de Deus? Nos vídeos do YouTube, eles falam: cara, adoro o seu conteúdo. Mas tem como não falar de Deus? Como que eu vou deixar Deus de fora se eu não teria meus negócios, eu não seria quem eu sou, eu não teria nem filho se não fosse a vontade dele? Então não cai uma folha de uma árvore se não é da vontade de Deus. Eu creio. Então, é, esses foram três momentos, assim, que eu falei: cara. Os filhos? Nos, meus filhos minha conexão pai, com o pai minha conexão com o meu pai e, e a presença do Deus vivo mesmo Deus na vivo, mata na mata cara eu não na sei vigília. quem já passou por isso por uma vigília é, mas cara é fantástico é fantástico é uma experiência que é indescritível é você ficar adorando a Deus por horas passaram-se quatro cinco horas e você não vê o tempo passar eu falei cara Sim. como que passou <laughs> E você vê aquela, aquela unção, aquele poder de Deus mesmo, né? Então, ali foram três momentos que realmente eu vi que a gente é pequeno demais. E quando você compartilha esses três momentos que são divinos, fortes, engrandecedores, fala agora o contrário. A dificuldade, a adversidade. Três momentos, assim, que foram grandes adversidades. Cara, foi quando eu queria empreender. E, e eu entrei acreditando, porque quando você começa um negócio, ninguém quer começar para dar errado, Sim. mas muitos negócios dão errado, aliás, a maioria dos negócios que, que são montados, acho que o dado do Sebrae, que 80%, 78% vão falir nos três primeiros anos, e eu montei aquele negócio, apesar de ser pequenininho, Virei um vendedor, um distribuidor na realidade, que chamava de. Do Bottom, né? Do Bottom. Distribuidor <laughs> independente, comprei um pouquinho de produto, que era meu estoque. E eu queria que desse certo, eu via pessoas dando certo. E ali, poucas pessoas me apoiaram. As pessoas me jogaram um balde de água fria. Primeiro veio a namorada, cara. Te abandonou. Abandonou, eu Porque ela tinha vergonha. <laughs> Falou: Onde já se viu? Você é filho de empresário e vai virar vendedorzinho? Os meus amigos que eu achei que ia me apoiar começaram a dar risada. <laughs> Como se trabalhar fosse feio, né? E aí eu eu aprendi algo que não sei se foi bom ou ruim. Eles falaram, cara, se você quer algo, faça uma declaração pública. E eu sou apaixonado por carro. Eu falava que ia comprar um Porsche. Eu tinha um Porsche pequenininho, zé, amarelinho, Ai, assim, de brinquedo. E Eu falava que ia comprar um Porsche e deixava aquela maquetezinha ali um na minha aqui, mesa. Ó. E os meus amigos passavam três meses. E aí, fera, não comprou um Porsche não? <laughs> Aí passava um ano. E aí, não, não vai compro. comprar um Porsche, não? Boa. aquilo ali é, foi um tipo de humilhação que eu tive que engolir por três anos até o dia que eu comprei meu primeiro Porsche. Mas lembra que essa humilhação pode ter sido não só humilhação, né? Uma motivação para correr atrás. Inconsciente, né? muito poderosa. Mas assim, eu, por diversas vezes, eu cheguei a me trancar no quarto, pensar em desistir, chorava sem ninguém ver. E nessas horas eu chegava pro meu pai de sangue e ele falava, filho... Ele sempre quis que eu trabalhasse na corretora, esse era o um sonho dele. Só que ele queria ver o filho bem. E quando eu entrei nessa empresa, ele viu que os meus olhos brilhou pela primeira vez. E ele falou: para de dar ouvido um para as pessoas. Tem alguém nesse negócio que está ganhando dinheiro? Eu falei: tem várias pessoas que eu conheci. Então, continua. Acredito. Você tem que crer. A primeira, O primeiro passo para dar certo algo é você acreditar naquilo que você faz. Então, acredita, siga em frente. Ele não só me apoiou, como eu recrutei meu pai, eu trouxe ele para o negócio. E eu sei hoje por que ele entrou. Era porque ele queria me apoiar, para que eu não desistisse. E aquilo Olha foi que... fundamental. Então, esse foi um momento assim de dificuldade das pessoas te jogando um balde de água fria, falando para você desistir, que não vai dar certo. E aí, 22 anos mais ou menos? 22 anos eu tinha. Você tem quantos anos agora? 41. 41. 41. Segundo momento difícil. O que que vem? Segundo momento difícil foi a formatura da minha irmã na Getúlio Vargas. Eu nunca vou esquecer, foi a banda Skank. Era uma festona enorme. E... Do Skank do grupo? Do grupo Skank, que lembra do Skank. Levo, então estava no auge isso daí, foi a formatura dela e eu não pude estar com ela na formatura. Uau. Eu fui crucificado pela família. Onde já se viu? A minha irmã me crucificou. Onde já, assim, você não vai vir na minha formatura? Me, meus familiares, todo mundo falou que é absurdo que se você está fazendo, mas sabe por que eu não pude ir na formatura dela? Porque tem um evento dessa empresa que eu estava trabalhando, e eu era o coordenador do evento, eu que organizava o evento. E eu priorizei o trabalho. E eu, eu falei um não, mas ali eu fui criticado e crucificado. Hoje as pessoas entendem o porquê. Mas na época, eles não entendiam. Então, às vezes, para você ter o que você. Vai, deseja na sua vida, você vai ter que abrir mão de várias coisas. E as pessoas vão te julgar e vão te crucificar. Então ali foi o momento que me marcou. Isso foi com quantos anos depois, dos dois eu, eu tinha ali, foi em 2000, 2007. Eu tinha 25 anos de idade. Então, três anos depois. Três anos depois. Dor. Então eu nunca vou esquecer, foi um momento também que me marcou bastante. Terceiro momento. Cara, terceiro momento foi um dia que eu quase perdi meu irmão, cara. É... Meu irmão ele é meu sócio, ele é meu parceiro em tudo, e eu era, a gente era novo e a gente era criado na rua, em Rio Preto, não é igual hoje que é condomínio fechado. A gente subia na árvore, descia. Era criado solto Sim. mesmo, descalço, correndo na rua. E Eu nunca vou esquecer um dia que eu tinha um aviãozinho de brinquedo que você pegava o estilingue e estilingava eu tava com esse aviãozinho brincando e meu irmão ele era pequeno eu devia ter uns três anos de idade eu sou dois anos mais velho ele devia ter uns cinco e meio seis e um carro subindo rápido na rua eu tive que sair correndo para oh. poder salvar a vida dele e aí eu quebrei o aviãozinho consegui empurrar meu irmão para a calçada e meu Deus. eu salvei a vida do meu irmão esse, esse dia aí eu nunca vou esquecer e às vezes o inimigo eu eu quase perdi meu irmão duas vezes Olha como o inimigo trabalha. Porque assim, Zé, existe sol, existe noite, existe o bem, existe o mal, existe Deus, existe os anjos, existe os, os demônios e as potestades. E, e eu salvei meu irmão, eu tive essa oportunidade, só que meu irmão, ele quase morreu afogado, quando ele era criança, quem salvou foi minha tia. Bom. Ele chegou, me, minha tia viu de quem que é aquela sandalinha na piscina. E era meu irmão que estava boiando. E aí, minha mãe nem sabia nadar. Só que quando você é tem o filho afogado, ela pegou, tirou meu irmão d'água e desmaiou. E eu era muito pequeno. Tinha uma, os padrinhos do meu irmão eram médicos, estavam lá e conseguiram reanimar ele. Fizeram respiração boca a boca e ressuscitaram meu irmão. Então, Jesus, hoje eu entendo. Tem uma conexão muito forte com ele. Ele é totalmente oposto de mim. Eu sou vendedor, com comercial ele é todo operacional, racional. E esse casamento é que deu muito certo no negócio. Brilhante, né? Brilhante. Então eu vejo que o mundo espiritual já sabia que a gente se tornaria o um Batman e o Robin aí, Júlio. <laughs> e quis nos separar duas vezes, cara. Uma quando eu era muito pequena, a segunda vez eu consegui salvar meu irmão. Então, esse é um momento também que me marcou, é porque hoje, de verdade, eu não sei o que seria sem ele. Ele é um cara extraordinário, é meu braço direito. Eu tô aqui, ele tá lá na operação, pensando, estruturando, e é uma sociedade que deu certo. Tem gente que fala assim, ó, oh, trabalhar em família não dá certo. Eu falo, depende. Depende. Se são funções complementares e tá todo mundo olhando para a mesma direção, para o mesmo norte, pode dar muito certo. Só que a gente não mistura as coisas. Trabalho é trabalho, família, a é, família, família. é família. Inclusive. Quando não dá certo, dá muito mais certo. Dá muito né? mais certo. Que é uma química da alma. Só que a gente não contrata ninguém da família. Já tivemos uma experiência, fica até a dica: é, cunhado, parente, gente, não traga para dentro da empresa. Porque imagina o seguinte: se eu colocar a minha esposa para trabalhar dentro da empresa, meu irmão precisa dar uma chamada na minha esposa lá. Não vai dar chamada. Então a gente não mistura. Só, somos só nós dois e não tem nenhum familiar trabalhando na empresa. Já é uma conexão poderosa, né? Sim. Para não passar nenhum risco. Com certeza. Se você pudesse voltar no tempo, desde quando você nasceu, em algum momento, por alguma razão, não precisa nem buscar nexo, nem explicação. Deus te dá um poder, você pode voltar num dia desde quando você nasceu. Por que, que você vai voltar? Que dia? O que, que você vai fazer de diferente? Cara, eu voltaria lá na, no quarto do hospital, porque não, não pelas palavras que eu disse pro meu pai, porque eu sei que ele recebeu, mas era para poder dar um abraço, último abraço quentinho nele, porque eu não tive essa oportunidade de me despedir. Então eu teria voltado lá atrás, porque Deus me mostrou, mas eu falei ah, deve ser coisa da minha cabeça, né? Porque às vezes Deus mostra. Então eu voltaria lá naquele quarto teria dado um abraço gostoso nele que lindo. e falar obrigado pai por tudo que o senhor foi na minha vida por tudo que o senhor representou saiba que o seu legado ficou você pode partir mas você ficou aqui porque você se perpetuou grupos à mão, carrega o seu sobrenome você tá teve aqui, quatro hein? filhos hoje são eu tenho três filhos. Meu irmão tem dois, são cinco. Minha irmã tem três, cinco, seis, sete, oito. Minha irmã tem nove, são nove netos. Que... Nove. Então a sua geração continuou. Você se foi, mas o seu legado ficou. E queria falar isso daí para ele. Dá um último abraço no meu pai. Em vida. Eu não tive essa oportunidade. Então, você que está nos assistindo, nunca deixa para fazer aquilo que você pode fazer hoje. Liga para aquela pessoa amada, peça perdão, vai lá, dá um abraço. Porque eu sou prova viva de que pode ser tarde demais. Uau. Zano, o que, que te move hoje que faz você acordar todo dia de manhã com uma força assim inabalável? É o meu propósito. Fala e... um pouquinho do propósito. Cara, propósito é aquilo que você falou. Eu acordei hoje 5 horas da manhã, eu já fiz a live. Já você fiz... tá fazendo às 5? Eu acordo assim porque eu gosto de tomar um banho. Ah, tá. Eu faço às seis da manhã, minha live. Inclusive, você é meu convidado, hein? Cara? Eu vou, vou fazer. Vou você fazer. faz todo dia ou não? Todo dia de todo... segunda a sexta-feira, às seis da manhã das seis às sete. Então, daqui a pouco, você vai fazer. Daqui a pouco eu vou fazer. Já ó, quase meia-noite aqui, daqui a pouquinho eu vou fazer. É, propósito, cara, é, é algo que arde no seu coração sabendo que não é sobre dinheiro, é sobre impactar, fazer a diferença. É o legado que você vai deixar. E o meu lega legado hoje, qual é? Eu ajudar a tirar as pessoas das correntes, das amarras, das travas mentais. É levar um sopro de vida para as pessoas. É Hoje eu recebo mensagens no meu Instagram, eu recebi, inclusive, há três dias atrás, eu mostrei para a minha esposa ela desabou e chorar. Uma mulher falando que ela tem um filho de um ano de idade e ela estava pensando em tirar a própria vida porque ela tinha uma dívida de dois milhões de reais. E depois que ela começou a acompanhar, ela me assistiu um vídeo. Ela falou, cara, como é pequeno, 2 milhões de reais. Então, de você saber que você evitou que uma pessoa tirasse a própria vida, que espiritualmente falando é um peso muito grande quando alguém se tira a própria vida. Sistêmico, inclusive, familiar. Não, exatamente. Então, isso não tem preço. Então, o propósito é isso. É quando você se for, qual é o legado que você deixou? O que as pessoas vão falar quando você não estiver mais aqui? E eu sei que eu tenho um propósito claro, que eu sei por que Deus me colocou e por que Deus me levantou. É para poder realmente ajudar as pessoas a encontrar a verdadeira identidade dela. E qual que é a verdadeira identidade? Isso já é milhares de anos atrás já estava escrito. Lá em Gênesis na criação, você foi feito imagem e semelhança do criador. E que é para a gente governar sobre todas as coisas, sobre as coisas que estão debaixo da terra, na água, e no ar e na terra, ou seja, domínio total, reinar. E essa é a minha missão, é ensinar as pessoas a reinar e governar aqui na terra. Me fala sobre as suas lives de 6 horas da manhã. Como que começou isso? Por quanto tempo é que você está fazendo? Como que é essa ideia aí? O que, que aconteceu? Durante a pandemia eu vi muitas pessoas se suicidando, desesperadas, achando que seria o fim do mundo. E aí eu senti no coração de começar a fazer essas lives durante a pandemia e eu fiquei dois anos todos os dias de segunda a sexta-feira ininterruptamente fazendo essas lives então eu comecei com o propósito de ajudar falar ei calma oh. gente espera aí tem okay. uma solução tá veio a pandemia fechou tudo é, é a mágica do ser humano é a adaptabilidade a pessoa você tem que se adaptar fechou tudo vai para o digital né as pessoas podem trabalhar a partir de casa então eu comecei durante a pandemia Ajudando as pessoas, falar, cara, não é o fim do mundo. É uma crise. Vai passar. Como tudo passa. E aí eu fiquei dois anos, aí eu parei um tempo né, de fazer as lives. E eu senti Deus me cobrando de novo. Falou, cara, você precisa voltar. Você não está fazendo o que você tem que fazer. Você pode mais. E quando que você voltou? Eu voltei, tem 30 dias. Dia 6 do seis eu voltei 6 de junho. Voltei a fazer as lives. Vai fazer 30 dias que eu estou fazendo. Vou fazer por, no mínimo, três meses. Talvez eu pare uns 15 dias e volte. Mas não, não pretendo parar, não, porque é muito bom. E tuas lives, as tuas lives, como é que é? Você tem uma estratégia? Você abre e vai? O rumo? Como eu, é? Eu tenho, eu tenho várias é, chaves poderosas que transformam a minha vida e os meus negócios e é o que eu compartilho durante a mentoria milionária. Eu chamei de mentoria milionária essa série de lives, e a gente fala de todos os aspectos, desde a área de vendas, ah. da área espiritual, eu trabalho muito a questão espiritual, questão de escala, como escalar o seu negócio, questão de gestão. Eu sempre trago pessoas de sucesso para realmente falar exatamente o que fizeram para poder chegar onde chegaram. Já tem os convidados ainda. Já tem os convidados. Então, toda semana nós temos dois convidados que eu escolho a dedo das pessoas que vão estar lá. Não adianta ter só dinheiro. Tem que ter o quê? além do dinheiro, pessoas que realmente pensam na, na mesma frequência que eu penso, da mesma Propósito. maneira. Propósito, exatamente. Então a gente fala sobre negócios, mas vai muito além de negócio. Vai mudança, vai sobre mudança de vida. Eu, do, no final da minha mentoria, todo dia eu faço uma mentalização que eu chamei de mentalização real. Eu chamo o, os meus seguidores que estão lá eu falo de reis e rainhas, que é o que a gente nasceu para sermos. né? Reis nós somos e reis e rainhas. Se nós somos filhos do rei e dos reis, você é rei e você é rainha. Às vezes você não está exercendo esse governo, esse reinado aqui na Terra. E a tua visualização, o zóio fechado? Fecha os olhos, exercício <laughs> de respiração para acalmar a mente. E realmente a gente entra numa quarta, quarta dimensão. Eu acredito sim, muito nisso, porque sim. tudo que eu tenho, Zé, eu mentalizei e o que eu vivi durante as mentalizações, inclusive teve um dia que eu estava dormindo e eu quando eu vou dormir à noite eu já começo a mentalizar como eu quero que seja a minha vida, eu começo a entrar realmente eu entro no processo e um dia minha esposa me chamou, me acordou, Falei, calma amor, eu preciso voltar a dormir, estava decolando meu jato deixa eu continuar e o eu filme a dormir, e decolei o avião <laughs> e hoje eu vejo que o que eu sonhava que não é sonho é igualzinho a sensação a mente não sabe o que é imaginário e o que é real. Então, tudo aquilo que você consegue alcançar no mundo espiritual, na quarta dimensão, que se torna realidade lá, vai se materializar aqui na Terra. Então, isso é poderoso, esse exercício de mentalização. Né? E, e eu tenho encontros com Deus durante a mentalização. É muito forte. Eu ensino as pessoas a exercitarem isso daí. Porque primeiro vem a mente, depois vem o bolso. Acontece primeiro aqui. Tudo que eu tô vivendo aqui, inclusive essa entrevista, de verdade, você é uma admiração. Sempre é admirei não. seu trabalho. E hoje estar sentado aqui, eu já visualizei. O que eu faço na mentalização? Sempre tem uma mesa enorme, assim, aquelas mesas de banquete real. Você já viu aqueles filmes de reis e rainhas? Aliás, na casa que eu tô construindo, eu fiz uma mesa para 24 lugares é uma mesa real. E nessa Tamo mesa, junto, tem que ter essa mesa. <laughs> eu imagino na mentalização as pessoas que estão sentadas na mesa. E eu sempre imagino as pessoas de sucesso com quem eu quero me conectar. E todas as pessoas que eu mentalizo e coloco lá acabam acontecendo no mundo real. A vida que eu vivo hoje, eu mentalizei essas pessoas de sucesso. E às vezes até pessoas que já se foram. Quando eu quero extrair uma mentalidade, uma sabedoria de alguém que já se foi porque no mundo espiritual não importa se a pessoa está fisicamente aqui ou não. Sim. Quando você pensa você emite uma onda, é igual uma onda de rádio e isso aqui fica aqui na eternidade esses pensamentos. E quando você visualiza essa pessoa que já foi nessa mesa você consegue captar esses pensamentos que já das pessoas que não estão mais aqui. Então eu faço isso também. Pode parecer loucura, mas o que, que é loucura? Loucura é chegar onde eu cheguei e viver a vida que eu estou vivendo, porque de verdade eu olho ao redor e falo meu Parece loucura, mas isso é muito poderoso. Então eu quero te dar uma boa notícia, que eu consigo explicar tudo que você falou e não é loucura, ciência pura. Olha isso, bom, vamos lá. Ah, eu tenho que falar essa. Essa foi boa. Você disse que o cérebro não sabe a diferença do que é real e imaginário. Sim, toda a reação bioquímica do cérebro é exatamente igual para pensar e realizar. É, como nós temos uma placidade no cérebro, uma neuroassociação no cérebro, toda imagem mental que eu construí, que é uma construção para o cérebro, é real. Isso significa que eu refazer a imagem é infinitamente mais simples. É como se eu já tivesse construído uma casa e para construir a segunda é muito mais fácil. Quando você fala do mundo espiritual, do mundo energético, do mundo da divindade, eu tenho um conceito de campos morfogenéticos que é de um biólogo que chama Hubert Scheldrake que eu posso transibilizar isso aí para você e mais temos o alemão que dá constelação familiar que também adora falar sobre isso, né? Sobre esse movimento energético, sobre se conectar com a história, com o pensamento, com a nossa genealogia e a gente pode aprender isso e eu amo ser um CDF, né? Porque uma parte de mim é explicar o que é energético, universal, divino, místico. E quando a gente toma consciência que isso é um processo real e tangível, é mais fácil de explicar isso para as outras pessoas. Estou aproveitando para plantar uma ideia que você deve fazer o meu curso de meditação, que você vai apaixonar, tangibilizar e explicar. Que de fato o que você faz é extraordinário. E você está ajudando milhares e milhares e milhares de pessoas. Porque quando a pessoa pensa naquilo, isso é uma programação mental, isso é uma memória do futuro, isso é algo que você está construindo na pessoa que vai ser muito mais provável dela conseguir realizar. Então imagine que tem uma inteligência que está entre eu e você, e que dependendo do meu nível de maturação, de percepção energética ou espiritual, eu consigo ver ou sentir ou não. Então, tem várias evoluções: a evolução física, a evolução da psique, da mente, mas a evolução que é energética, que é divina, espiritual, quântica. Tem um monte de ciência que dá nomes diferentes para a mesma coisa. Que para mim, o mundo espiritual, eu sou cristão de carteirinha. Sou o cara que nasci dentro da igreja, fui coroinha a vida toda, cantei no coral, era o presidente do grupo de jovens, o um encontro de casal, eu sou esse cara aí, que até 25 anos de idade, a igreja, eu tinha a chave da igreja. E Mas eu comecei a pensar, Deus tem endereço? E essa foi sempre a minha busca, né? E eu descobri que Deus é amor, que independentemente da religião, Deus está em todos os lugares. Então eu comecei a fazer uma pesquisa... Além dos rituais e das crenças religiosas, que eu amo, honro, respeito e admiro, mas eu gosto de ter uma percepção que esteja além de uma crença específica. Porque para mim, a crença é um mecanismo, a religião, poderoso para você chegar em Deus. Mas não é Deus. Esse canal, isso que você abre os seus canais energéticos de percepção, isso é espiritualidade. E a religião nos ajuda a abrir esses canais. Tem gente que faz isso pela religião e tem gente que tem um dom, uma conexão, uma energia, uma transcendentalidade. E é o que você faz. Fica curioso, não <laughs> para saber mais os nomes, que são os efeitos físicos do cérebro, no que você faz. É, eu amo explicar o mundo energético e espiritual através da ciência, para que eu possa conectar com qualquer tipo de pessoa. Em qualquer religião. E assim, eu posso afirmar com todas as categorias cognitivas. O que você faz, além de divino, é super técnico e científico, tá? Uhum. E continua, pelo amor de Deus, <laughs> que você só tá arrebentando. Uau! A tua mentoria milionária é por 30 dias? Como é? Eu estou fazendo ela por 90 dias. Por 90 seguidos. dias? 90 dias seguidos. Então né? a promessa, é. o pacto, o acordo. 90 dias e aí depois eu. Para e depois eu volto, mas assim pelo menos 90 dias para a pessoa poder criar um hábito, né? Rotina, mudança de mentalidade. Osai, tudo aquilo que eu vivo hoje é muito engraçado. Eu vi, eu sempre vi aqui dentro, eu vivi isso. Eu tô construindo uma casa hoje. Eu descobri que a minha casa é pequena, perto da tua. É uma casa de 2.300 metros quadrados, são José do Rio Preto. É uma das maiores casas lá, maravilhosa. Tudo, tudo. Mas quando eu morei num apartamento de 44 metros quadrados, quando eu casei, fui morar num apartamento... Que deve ser o tamanho do seu banheiro. O tamanho do banheiro. <laughs> eu sempre tratei minha casa como um palácio real. O que, que é o palácio real? É tudo organizado, nada fora do lugar. Eu sempre tive a minha biblioteca real. O que, que é a biblioteca real? Era uma caixinha de papelão com meus livros, porque eu sabia que eu tinha que me desenvolver. Hoje eu tenho uma biblioteca maravilhosa. Cara, top. Só que assim... Nesse apartamento eu já visualizava as casas. Eu desenhava. Tanto é que as, casas, a casa, as minhas casas, eu, eu conseguia pegar um bom arquiteto, extrair o que estava na minha mente e ele colocava no papel. Mas eu vivia na minha mente. Os carros que eu tenho hoje, você fala, putz, é, Ferrari, Porsche, eu já comprei uns seis Porsche. Só hoje que eu tenho na garagem lá, tenho. É, duas Porsche tem a Ferrari eu gosto de carro hein? eu, eu sou apaixonado por carro só que assim por que, que eu falo isso tudo que eu tô vivendo eu já visualizava eu vivia e era inclusive real. né aquele Porschezinho amarelo aquele Porschezinho amarelo <laughs> aquele primeira maquetezinha e, e eu falo isso porque as pessoas eu sempre fui meio bobo Zé em que sentido ingênuo as pessoas falavam assim ó oh, se você for lá e aí se dá certo, e eu falava assim, não, dá certo eu ia e fazia. Pô, então você tem que ler. Cara, você tem que mentalizar. Aí eu vi um, um vídeo uma vez chamava O Segredo. Ficou até famoso, né? Honda Barney. Isso aí, e eu fazia aquilo lá, eu fechava o olho. Imagina Mano... você dentro do Porsche. Vai. Da partida. E, cara, eu chego a arrepiar. Um tempo depois era eu com o Porsche. Inclusive, aqui na plateia o Jordano tá aqui com a gente. Eu nunca vou esquecer quando eu falei, Jordano, ele morava lá em Rio Preto. Sai da tua casa, sai aí fora. Eu cheguei, cara, com o Porsche Cayman cara, maravilhoso, okay, branco. Cara, coisa mais linda do mundo. Só que eu já tinha dirigido esse carro aqui dentro. Várias vezes. Então, assim, eu não sou, porque tem gente que se acha muito inteligente. E escuta algumas coisas e não faz. O que, que eu sou? Aprendiz. Eu vou e testo. Se funcionar para mim, legal, continuo. Se não deu certo, eu mudo. Mas eu experimento coisas novas. E às vezes a arrogância do ser humano acaba fazendo com que a pessoa não tenha humildade em querer aprender algo novo que possa mudar a vida dela. Sabe a síndrome de Gabrielão? Oh. Eu nasci assim. <laughs> eu então, vivi assim. Eu vivi assim. Você eu vou morrer assim, assim Gabriel. Não, não, tem que ter humildade de mudar. Cara, hoje você estava fazendo de um jeito e no mundo dos negócios é muito dinâmico. O que eu fazia ontem já não funciona hoje. Então eu tenho que mudar, adaptar e estar tá sempre testando e validando novas coisas e oportunidades. Uau, que lindo, que lindo. Mas eu quero viver junto com você uma metáfora. Tudo bem para você entender uma Me metáfora? Vamos imaginar. É uma metáfora, lembra sempre disso. Vamos imaginar que Deus te faz um convite, um convite que todo mundo quer, é ter a certeza de transcender e estar nos céus. E as pessoas que não têm esse nome, tá tudo bem, um lugar divino, espiritual, celestial. Então vamos imaginar que Deus chegasse aqui agora e avisasse você. Já não você tem mais cinco minutos de vida e você está sentado aqui na minha frente. O que você faria nos próximos cinco minutos se o seu tempo na Terra acabasse agora? Eu com certeza pegaria o telefone agora, ligaria para minha família, faria uma chamada de vídeo e falaria tudo o que eu tivesse para falar para os meus filhos, para a minha esposa. O quanto eu amo eles, que isso é passageiro, que eu tenho certeza que a gente iria se encontrar novamente. E com certeza. Eu gastaria tudo o último minuto da minha vida falando com a minha família. Que é a coisa mais importante e a coisa mais rica que eu tenho na minha vida é a minha família. E continuando nessa metáfora, lembrando que tem uma intenção filosófica por trás disso. teu corpo está aqui na minha frente, tem que acontecer alguma coisa. O que, que vai acontecer se o seu corpo estivesse aqui? Como é que é, é essa história de. Quem vai buscar, levar, resolver? Como é que vai ser a cerimônia, velório, funeral? Me fala o que você acredita que poderia ser. Cara, eu, eu até tenho uma analogia que eu faço que é o último voo, né? Uma mentalização também. Que eu tenho certeza, certeza, esse é o legado. Sim. Que no meu velório, cara, vai estar mu tá muita gente lá. E eles vão sentir falta. E vai ser aonde? Cara, vai ser num lugar que chama Jardim da Paz, Rio Preto. Rio Preto, e, eu, e eu sei que vai fazer fila. Vai ter Fogos. Porque eu já adoro. falei para o meu irmão, para minha família, é o dia que já eu Já História, porque eu adoro Fogos, é. <laughs> adoro. Eu vou fazer a festa de inauguração da casa. Aliás, você já está já tá convidado. Não sei a data ser? ainda, ah, porque avisa, nós estamos terminando. Eu vou te avisar. Eu amo Fogos. E eu acredito que assim. A morte tem que celebrar, cara, porque eu cumpri o meu propósito aqui na Terra. Então, quando eu for, eu quero fogos estourando, eu não quero ver ninguém triste, eu quero ver pessoas falando assim, indo lá se despedir uma última vez. Cara, tá indo alguém que fez a diferença na minha vida. É isso que eu quero. Eu quero ver as pessoas realmente falando: Cara, esse cara vai fazer falta. Não tristes, mas ir lá falar, pra... sabe saudade? É isso que eu quero. Eu tenho certeza é, de que o trabalho que eu faço, que é o meu propósito, é fazer a diferença onde quer que eu passe. Sempre que eu encontro alguém, eu falo assim: como é que eu posso fazer a diferença na vida dessa pessoa? É uma palavra, é um sopro de vida na vida dessa pessoa. Então eu sempre busco assim: se eu passo por alguém, eu quero deixar algo de diferente ali na vida da pessoa. Então é isso que eu busco hoje. Não só gerar oportunidades de trabalho, de emprego. É, mas realmente fazer a diferença na vida de alguém é o que importa na minha vida hoje. tem mais partes, tá? Vamos embora. <laughs> então, tá lá, você tá nesse local, aí você tá num caixão, e normalmente o caixão tem seis alças ou tem espaço para seis pessoas, e é o momento final. Quem que você acredita que pegaria na alça do seu caixão seis pessoas se fosse amanhã de manhã? Meus filhos Os já vão estar tá bem grandes. É o que eu peço para Deus todos os dias, né? Fala assim, Senhor, me deixa viver para poder ver meus filhos crescerem, casar, quero ver meus netos. Então, com certeza, não sei não se não vai ser seis filhos, aí né? deixa minha esposa ver isso aqui, não. Mas é com segredo, certeza é os segredo. três, os três estarão lá. Talvez meus sobrinhos, é, é complicado. Melhor que o pessoal da família ali, mas os... Tá, gente mas vamos isso. imaginar que os filhos é uma alça, os sobrinhos é outra alça. Tem quatro pessoas específicas. Cara... Quatro é, pessoas. Quatro pessoas. Alguns colaboradores também. Sabe aqueles parceirão que vestiram a camisa, passaram junto comigo com ali aquela jornada. Também com certeza estarão lá comigo. Falta três alças. E cara, eu, eu, eu algumas boas amizades. Sabe aqueles amigos mais chegados que o irmão? Que eu tenho um, inclusive um deles aí é o Piero. Piero Tavolaz é um irmãozão meu, é um cara extraordinário espiritualmente, cara desenvolvido. Com certeza algumas dessas pessoas também dessas boas amizades que eu construí ao longo da minha vida. Falta duas. Você quer nomes mesmo? É. Mas eu tô achando que eu vou durar mais que todo mundo Você aqui. tá dando... Ô, é gente, duro. ele tá dando uma escapadinha assim. Você tá entendendo? Mas tá indo Eu acho que eu, tá eu vou bem. viver muito ainda. Muito. Então, é nossa, deixa metáfora. eu pegar um pessoal novinho aí. Vou pegar meu sobrinho, Miguel, e minha sobrinha, Helena, então. Ah, Deixa eu pegar novinho, porque eu quero viver muito, viu, Zé? <laughs> a gente nunca sabe a hora que ele vai chamar a gente pra ir, mas eu peço pra ele todos os dias que ele me deixe realmente criar meus filhos, ver eles crescer. Eu quero ver meus netos. Aquela mesona do meu Palácio Real, eu quero ver cheia de netos, assim. sabe? Eita, sabe aquele vozão, cabeçona branca, barbona, aquele monte de netos, assim, aquela família, aquela, aquela família italiana, eu sou descendente italiano, é fala alto. E comida disso, boa. Comida boa. <laughs> E aí, até a hora do adeus final, alguém vai falar. Quem que você acha que faria o discurso da sua despedida se fosse amanhã? Eu acredito que o Davi, meu filho do meio, Davi, ele, ele é diferente. O Arthur, eu acho que ele é muito sentimental. Ele, não, não por. Mas ele é muito sentimental, assim. assim ele eu acho que ele estaria sofrendo muito. O Davi, eh, eu acho que o nome eu acertei ali quando a gente escolheu o Davi. Ele é bem Davi, <laughs> Davi mesmo. Davi né? mesmo. Quem vê o jeitão dele, entendeu? Acredito que o Davi eh, estaria lendo lá, falando, deixando essa mensagem final. E aí você chegou no céu e tem um portal, metáfora, e Deus te recebe, ou Jesus te recebe e pergunta para você, Reinaldo Zanão, por que valeu a pena viver a vida desses 41 anos? O que você diria para Deus? Cara, porque eu sou a pessoa mais realizada na vida. É, tenho uns filhos maravilhosos. Esposa maravilhosa. Deus colocou uma joia na minha vida. Como chama sua esposa? Mariana. Mariana. Zé, falar para você, cara. É... Conheci várias pessoas, assim, sabe? Eu sempre fui um cara muito. É... Vamos dizer assim, né, mulherengo assim. Sempre gostei, Lord, gosto, mas assim, é, uma coisa são, é mulher, é coisa carnal. A Mariana foi uma, uma joia que Deus me deu, sabe, um diamante, cara, uma joia, uma pedra preciosa, parceira, uma pessoa que eu amo. Com ela aprendi realmente que é amor de verdade. Muito além só daquele negócio só carnal, mas, é assim, a gente tem uma conexão de muito, alma. muito legal. Sim, é muito especial. Então eu iria falar: "Deus, obrigado. Obrigado por ter confiado as suas riquezas, porque eu sei que isso aqui nada era meu e não é. Eu tô aqui, tudo ficou. E tudo que existe o que há é dele. Toda a riqueza vem da natureza, quem criou tudo isso aqui foi ele. Obrigado por ter confiado as suas riquezas, família maravilhosa, esposa maravilhosa, meus pais maravilhosos. Com certeza eu reencontrarei meus pais lá. E eu, eu acredito que eles vão estar me recebendo com festa, porque falar, cara, aí vem um guerreiro. E tem foguete, hein? Tem foguete. <laughs> Fez a diferença, realmente seguiu o propósito. Não foi aquela pessoa morna que só passou sem fazer a diferença. Realmente uma pessoa que marcou, que levou realmente a palavra que tem que ser levada. Eu acredito que eles estarão orgulhosos. De Deus está voltando da onde a gente veio um dia. E aí o um pedido final de Deus para você? Deus vai dizer para você, Reinaldo Zanon, essa mensagem vai ser publicada, divulgada em todas as televisões do mundo inteiro, em todas as rádios do mundo inteiro, em todas as principais revistas do mundo inteiro. E você vai deixar uma mensagem para o universo sobre a vida. Que mensagem é essa? O mundo inteiro, em todas as línguas, serão traduzidas a tua mensagem. cara, essa é pesada, mas não deixe para fazer amanhã aquilo que pode e que se deve fazer hoje. Não viva no passado e nem no futuro, viva no agora. Faça o que tem que ser feito e deve ser feito hoje. Uau, que lindo. E uma pergunta, nossa, é bom demais. <laughs> Perguntas filosóficas são poderosas. Sabe a festa de aniversário de 80 anos, sua, uhum. e aí tem um discurso da tua festa de aniversário de 80 anos, como vai ser? Eu vou fazer esse discurso é? ou alguém vai fazer? Não, você vai fazer. Ai. Daqui 39 anos. É netaiada, aquele a mesa real. Eu vou falar, eu vou falar assim para eles. Cara pesada essa, hein? Que eu vou estar tá tão feliz assim que eu acho que eu vou ter dificuldade de falar, mas eu vou, eu vou deixar uma mensagem. É, primeira coisa que eu quero dizer é que a família é a coisa mais importante que existe que sem Deus eu vou falar assim gente vocês estão vendo aqui olha que família enorme assim como Deus é, pegou Abraão e Sara Sara já, já era de idade avançada não podia ter filho fez um milagre mudou o nome de Abraão para Abraão porque seria perpetuar por várias gerações eu iria falar ó vocês só estão aqui porque ele fez um milagre eu não podia ter filho lembra do Arthur você Arthur foi o primeiro milagre e passar essa mensagem de que tudo aquilo que a gente está vivendo, a nossa casa, os nossos negócios, tudo que eu vivi foi pela graça dele. Amém. E falar para sempre manter a família unida e que não queria ver ninguém brigando por herança, porque dinheiro não é nada, dinheiro ele é só uma energia né? que a gente precisa para governar, mas que manter, mantivesse a família sempre unida, apesar do que. Acontecesse, porque é, eu, eu fui a última vez. Minha mãe, olha como que é engraçado, Zé. Antes da minha mãe falecer também. Fala um pouquinho desse momento, muito forte. Foi muito forte. A gente tava tentando ter filhos e minha mãe foi muito teimosa. Fumou 20 maços de cigarro por dia. <laughs> Nossa, fumava demais. E aí ela teve um câncer na língua por causa do cigarro e ela escondeu isso daí da gente. Porque ela tinha medo de ter que parar de fumar. Quando a gente descobriu, ela já tinha uma, um tumor do tamanho de uma laranja. Ela escondia com o cabelo. E foi coisa de seis, sete meses que a gente perdeu minha mãe. Foi quando isso? Zé. Foi dois 2000... mil. 2015 ou 16. Agora de cabeça, assim, eu, eu, com data. Eu lembro dos momentos, mas com data específica tão forte que eu. Mais ou menos. Cinco 2000, anos até. É, assim, é. Foi três anos antes de do, eu do, do perder meu pai. E ah, ela foi antes. Foi antes. E aí eu nunca esqueço. Só que ela, eu sabia que eu ia perdê-la. Então eu tive a oportunidade de me despedir várias vezes. Cara, várias. Mãe, te amo. Porque o posto do meu pai, que era uma gêmea, eu sempre tive um atrito muito grande com a minha mãe. E assim, a gente atritava demais. E eu, no final da vida dela, eu tive a oportunidade de me despedir dela várias vezes. E no final da vida, ela, ela sabia, eu tenho certeza que. Nossa, minha mãe era muito. É, como eu dizer assim? Sabe, ela era persistente, assim. Ela falava, e certeza que quando ela chegou lá em cima, ela falou: Deus, <laughs> manda logo o filho pro meu. Pro meu Vai, filho, logo. Pro Meu filho, que é, ele é quer o é um filho, é, mano. Ela deve mano. ficar na orelha é. de Deus, conhecendo o jeitão dela falando. Lá, lá, lá. <laughs> eu lembro que a última vez que eu vi minha mãe ela falou assim para mim é, eu falei assim mãe eu te amo eu, eu sabia que ela tava indo né eu, ela virou e falou assim filho não importa o que acontecer mantenha sempre a família unida e era isso que eu iria falar aos 80 anos de idade que ela falou para mim mantenha a família unida você é você é você é o pilar da família. Assim, eu não sei porquê, eu era ovelha negra, mas assim, eu sempre fui o cara pilar da família. Mantenha a família unida. Ainda brinquei com ela, né? Eu falei assim: ó, oh, Mariana, a gente tava fazendo um tratamento para engravidar. Vai vir do dois filhos, vai vir um casal, mãe. E um vai chamar Reinaldinho e a outra Reinaldinha. Lá, ah, para com isso. E foi a última coisa que eu falei ah. pra ela: ela deu uma risada, ela tava sofrendo bastante mesmo, eu consegui fazer ela rir. <laughs> e eu gravei essa mensagem né que é para manter a família unida e na madrugada eu recebi a ligação de que ela não tinha aguentado e tinha passado da, dessa vida para outra vida Então é o que eu prezo é manter a família unida e hoje eu vejo os meus irmãos minhas irmãs e a gente tá conseguindo é, cumprir essa mensagem dela que é sempre estar junto com a família e realmente para mim a família é mais importante. Amém. Eu creio poderosamente nisso. E uma mensagem final, nesse bate-papo maravilhoso. Agora o Reinaldo Zanon, empresário, empreendedor, faca na caveira, focado, obstinado, determinado. Vai lá e faz. Primeira coisa, você tem que ter ousadia, né? Ousadia, sonhar grande. Mas o principal, você tem que acreditar nos seus sonhos. Porque se você não tiver fé, e a fé que eu falo não é só crer, mas a, é a fé é, de você fazer o que tiver que ser feito para acontecer. Você acredita, você fala, cara, é, é, eu não sei, eu vou buscar aprender, eu preciso me conectar com alguém, você dá um jeito de ir lá e se conectar. Faça o que tem que ser feito. Seja obcecado pelo sucesso. Eu sou obcecado. Qual que é o segredo do Reinaldo? Eu não sou mais inteligente. Eu, cara, me, eu sou obcecado. Por algo, eu vou até o fim para conseguir aquilo que eu quero, não desisto, porque só tem uma maneira de você não chegar lá: é se você não começar. E depois que você começou, é você parar no meio do caminho. Não importa se vai levar dois anos, dez anos ou trinta anos, o importante é que depois que você começou, é você nunca desistir dos seus sonhos. Uau. Uma frase poderosa. Deus maravilhoso na sua infinita sabedoria, conecta e reconecta as pessoas no tempo certo, para aprender, para ensinar, para compartilhar, para co suas histórias, experiências e vivências. Tudo isso por famílias mais conectadas, unidas, onde o perdão impele. Mais do que isso, por empresas mais fortalecidas e, por final, por um mundo melhor. E eu acredito que verdadeiramente Deus nos conectou aqui exatamente para isso. Quero te agradecer do fundo da minha alma esse convite, você poder compartilhar toda essa história maravilhosa, desafiadora né? e vencedora, porque as histórias inspiram histórias e as histórias faz de cada um de nós pessoas melhores. E o sábio é aquele que ouve a gente e tudo que a gente errou e doeu pula essa parte e aprende. Com a nossa dor. Gratidão, gratidão, e Deus que nos conectou agora, sempre proverá até onde a gente pode cocriar, aprender e ensinar. Agora é a parte do abraço. É isso aí, obrigado, viu? Eu que agradeço, Zé. Né? Uma honra, gratidão, gratidão querido. Aí, muita luz.